Um dos locais mais complicados da MT-100, já na área urbana de Alto Araguaia, é aqui, próximo à região das Mangueiras. Nesta área, existem muitos buracos e o número de carretas que passam diariamente por aqui é muito grande. Nesta semana, uma equipe da Secretaria de Infraestrutura começou a recuperar o local. Sim, o prefeito Melo tem essa preocupação, né? Que é o fluxo de carreta está muito grande. Então, essa MT-100, começando aqui na Avenida Caso Guinei, estendendo aqui até o saco, está muito danificada. O prefeito Maineto determinou que hoje, que o sol faz clarinho hoje com vontade, que nós pudéssemos arrumar esse trecho aqui, porque estava muito crítico, até carro pequeno não estava dando para passar, e as carretas estavam invadindo aqui essa pracinha, subindo a calçada, subindo a grama. Então hoje nós estamos fazendo esse trabalho aqui, mesmo que não é o trabalho da prefeitura, mas a prefeitura vem desenvolvendo esse trabalho aqui até que o governo do estado venha arrumar essa MT-100 aqui nessa região de Alto Araguaia e Alto Taquari.